Finalmente, agora eu posso apresentar para todos vocês a minha nova faca safira de 10 mil reais. E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Para quem não me conhece, eu me chamo Rian e estamos aqui para mais um vídeo no canal, mais um vídeo daqueles onde eu converso com vocês e fica aqui a minha voz muito gostosa de fundo e uma musiquinha relaxante tocando. É um vídeo que eu acho que vocês gostam, porque eu postei um vídeo desse semana passada, né, um vídeo desse tipo, e vocês deram um feedback espetacular. Então, manos, se vocês querem mais vídeos desse tipo aqui no canal, né, um vídeo onde eu simplesmente converso com vocês e fico aqui no CS de fundo, deixem um like, bora tentar bater uma meta aí. Mano, vamos tentar bater uma meta de, deixa eu pensar, 5 mil likes nesse vídeo. Eu sei que a gente consegue, então bora bater aí 5 mil likes. E caso o vídeo bata 5 mil likes, eu faço um sorteio aí pra todo mundo que comentar no vídeo hashtag Safor, né? Então eu faço um sorteio aí no vídeo para todo mundo que comentar hashtag Safira, né? Então todo mundo comentar hashtag Safira, assim como tá aí na tela. E caso o vídeo bata 5 mil likes, eu faço um sorteio de um itemzinho azul pra vocês. Eu acho que vocês vão gostar. Não prometo uma skin muito cara, mas pelo menos uma skin bonita, uma skin interessante. E seguinte, galera, como vocês viram aí no título, hoje eu estarei falando da minha nova faca de 10 mil reais, né? Minha nova faca Safira de 10 mil reais, que é a faca que eu sempre sonhei, né? Eu estou aqui com essa Flip Safira, mas fiquem calmos. A minha faca Safira dos sonhos não é uma Flip. Eu só tô aqui com essa Flip porque, pra quem acompanha o canal há bastante tempo aí, sabe que a minha primeira faca Safira pro inventário azul foi uma Flip. A real é que eu sou o maior fã das facas Safiras e sempre foi um sonho ter uma faca Safira. A primeira faca Safira que eu tive foi uma Gut, né? Uma Gut Stat Track, só que Gut é Gut, né? Graças ao meu esforço, né? Graças ao apoio de vocês, com o meu canal depois eu consegui uma Flip Safira, que é uma faca muito bonita. Foi uma faca que, tipo, marcou bastante aí a minha trajetória no CSGO, né? Eu peguei ela naquela série do Inventário dos Sonhos, que foi a primeira série de inventário do meu canal. E depois de um tempo, eu consegui trocar a minha Flip Safira por uma Bayonetta Safira Factor New com float muito bom, né? O float 0.01. Aquilo foi demais pra mim. Aquilo me marcou muito, porque eu finalmente tava com uma faca muito da hora Safira, né? A Flip era legal, a Gut era legal, mas Bayonetta era outro nível. E a Bayonetta que eu estou falando é essa Bayonetta aqui, ó, mano. Eu vou mandar real pra vocês. Eu já estou com essa Bayonetta há mais ou menos 5, 6 meses. Então, ela realmente aí tá comigo há muito tempo. E é uma faca que marcou o crescimento do canal, porque quando eu peguei essa faca, eu tinha um número de inscritos muito menor do que eu tenho hoje. Eu pegava um número de visualizações muito menor do que eu costumo pegar agora. Então, cara, de verdade, essa faca Safira aqui entrou pro meu coração. Eu sempre vou lembrar dela. E ela, sério, por mais que a Bayonetta, né, seja uma skin que enjoa, esse saque aqui enjoa bastante, eu sempre olhei aqui pra essa faca com muito carinho. E eu não tô aqui pra ostentar, pessoal, não. Eu tô aqui pra mostrar pra vocês a minha trajetória. Eu ralei muito por tudo isso, sério. Eu me esforcei muito no meu canal. Vocês sabem que já faz um bom tempo que eu, tipo, ralo, que eu me esforço muito para que todos os dias tenha vídeo aqui. E eu tô conseguindo montar uma frequência legal. Então, se você for inscrito, né, ou se você não é inscrito ainda, mas chegou agora, se inscreva, ative o sininho e passe aqui no canal todos os dias às 19 horas, porque esse horário aí sempre tem vídeo. Eu acho que vocês já perceberam que eu estou falando aqui dessa Bayonetta Safira com um tom um pouco de despedida, né? E se alguém reparou e tá achando que eu irei, né, vender essa faca, né, ou trocá-la, bem, vocês estão certos. Eu estou aqui oficialmente me despedindo, né? E dando aí a oportunidade para todos vocês que são fãs da série do Montando Inventário, que gostaram muito da série do Inventário Azul. Só que é por um motivo bom, pessoal. É por um motivo bom e já já eu vou explicar o porquê. Bem, galera, por mais que eu goste muito dessa faca, por mais que ela seja uma faca dos sonhos, não só pra mim, só que pra muitos de vocês, eu tenho que admitir uma coisa. Na época, eu peguei essa faca porque ela era bem mais barata do que outra que eu tinha em mente. Quando eu tinha a possibilidade de pegar uma faca Safira um pouco mais cara, uma faca Safira dos sonhos, eu, na verdade, queria outra faca, que eu não vou citar aqui, mas era uma outra faca muito mais cara mesmo, assim, eu estou falando de mais ou menos 1.500 dólares mais cara. Então eu peguei essa daqui porque na época ela era o que eu tinha condições, né? Eu não tô falando que foi uma faca que eu peguei só pra ter umas facas Safira ou que eu não gostava dela, não, pelo contrário, eu gosto muito de Bayonetta, só que essa outra, né, que eu queria pegar, que é bem mais cara, eu gostava muito mais, é uma faca dos meus sonhos. E a
aconteceu o que eu imaginava já, pessoal. A baioneta, ela acabou me enjoando. É uma faca que eu já tive outras baionetas, né? Só que de outras skins. E eu sempre enjoei, porque é uma faca que o saque dela é um saque interessante, né? Um saque até que legal. Só que, por exemplo, se você for ficar sacando rápido, ó, buga tudo aqui, ó. Fica o negócio todo bugadinho. E ela não tem muitos detalhes, né? Basicamente, uma lâmina reta. Não tem muitos detalhes, não é muito legal. Então, sim, pessoal, eu estarei vendendo essa baioneta safira e também aquela flip safira que eu mostrei pra vocês anteriormente no site da Blake Store, né? Porque, pra quem não conhece, a Blake Store é um dos melhores sites para você vender e principalmente para você comprar skins. Lá você vai achar qualquer skin por um valor muito mais barato do que o da Steam. Então, por exemplo, uma skin que você pagaria, por exemplo, R$200 na Steam, na Blake Store você pode achar por R$150 ou até menos. Então, eu estarei deixando o link da Blake Store aí, porque é onde eu estarei vendendo essas minhas skins. Eles irão depositar o dinheiro direto na minha conta. E foi na Blake Store também que eu comprei diversas skins para juntar com outras skins que eu tinha, no caso outras facas, que eu juntei para pegar a minha safira dos sonhos de R$10 mil. Sim, agora eu estou com uma safira de R$10 mil e já eu mostro ela pra vocês. Eu tenho certeza que vocês vão... Mano, é muito linda, é muito linda, é apaixonante, porque sim, pessoal, isso aqui é um trabalho duro, mano. Eu posto vídeos diários, eu dedico muito do meu tempo aqui pro canal e eu tenho esse pensamento: tudo na vida você só vai conquistar se você correr atrás, se você se dedicar. Então, se hoje eu tenho todas essas facas aqui, eu não mostro elas pra vocês, eu não apresento, tipo, quando eu ganho uma faca no meu canal pra me achar, não. Eu apresento como orgulho meu e principalmente inspirar vocês a nunca desistirem dos seus sonhos, sempre correrem atrás, trabalharem duro, porque é só assim que vocês vão conquistar os sonhos de vocês, beleza? Às vezes você vê alguma coisa que você quer muito ou que você sonha ter e no fundo você não acredita que será capaz de conseguir aquilo, ou você acha que é um sonho muito distante. Só que vocês têm que tirar esse pensamento da mente: nada é impossível. Se você se dedicar muito, correr atrás e dar o sangue por aquilo que você quer, com certeza você vai conseguir. Então, enfim, pessoal, agora eu finalmente tenho a faca do inventário azul que eu sempre sonhei. Pode ser sim que daqui a pouco eu troque de faca e fique trocando, mas essa é a faca que eu sempre sonhei, essa é a faca que eu sempre olhei e pensei como eu faria para conseguir um dia uma. E finalmente agora eu posso apresentar para todos vocês a minha nova faca safira de R$10 mil. E é isso aí, galera, a minha nova faca safira, e eu acho que finalmente a minha faca safira oficial, essa faca aqui, dificilmente vai sair do meu inventário, caso saia, vai demorar muito, muito, muito mesmo. É uma M9 Safira, olha que faca linda, na minha opinião, talvez, né, a faca mais bonita do CSGO. Eu amo M9, cara, sério, M9 é uma faca que eu nunca enjoo. Eu vou contar um segredo pra vocês: desde quando eu tenho a baioneta Safira, sempre quando eu ganho uma M9, seja uma Fade, Marble Fade, Crimson Web, enfim, sempre quando eu pegar uma M9, eu colocava no lugar da baioneta pra jogar competitivo e tal, porque eu sempre achei o saque dela mais gostoso, eu sempre achei ela mais bonita. É uma faca demais, cara, demais. Então agora eu realizei meu sonho, a faca do inventário azul será para sempre, ou por um bom tempo, a M9 baioneta safira. A faca do inventário vermelho, eu não sei, pode ser uma Butterfly Ruby, sei lá, alguma faca Ruby, alguma faca Crimson Web, pode ser uma Butterfly, uma Karambite, não sei, não vou dar spoiler. Mas a do inventário azul, que já está completo faz tempo, né, já tenho skins azuis para todas as skins, a faca do inventário será a M9 baioneta. Diga aí nos comentários o que vocês acharam dessa skin. O float dela é 0.034. Não é um float bom, mas também não é um float ruim. É um float mediano, é um float bacana aí pra quem não quer dar muito overpay. E ela tá totalmente clean, ela parece, tipo, muito, muito mesmo uma 0.02, que é aquilo que eu almejo. Então, caso eu ache aí uma 0.02, se o cara não quiser muito overpay, eu estou disposto a dar, né, trocar para ter uma com float bonitinho e tudo mais. E eu também preciso que vocês digam nos comentários dicas de nomes para eu colocar nessa M9 baioneta. Não faço ideia de nome, que nome colocar, mas eu também quero que vocês digam aí nomes criativos. Nada de Blue Dream ou Sonho Azul, ou sei lá, tem que ser nome criativo, porque eu vou escolher a pessoa que der o melhor nome, né, a melhor dica de nome, e vou dar uma skin pra ela. Lembrando que tá rolando também sorteio nesse vídeo, mas para o sorteio ocorrer, o vídeo precisa primeiramente bater 5 mil likes e
Pra participar do sorteio, é só comentar aqui no vídeo, hashtag Safira. Pode ser Safira em português, Safira em inglês, só comentar aí hashtag Safira e você estará participando do sorteio. E é isso aí, manos. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Espero também que vocês tenham gostado aí dessa novidade, que vocês... Mano, acho que vocês ficaram felizes pela minha conquista. Ficaram, porque, velho, eu fiquei muito feliz com essa M9 e, mais uma vez eu digo, trabalhem duro e, principalmente, nunca desistam do objetivo de vocês, do sonho de vocês. Por mais distante que ele pareça estar, por mais difícil que seja, simplesmente corra atrás, lute, batalhe duro, que eu tenho certeza que um dia vocês vão conseguir, um dia vocês terão resultado. E é isso aí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!